Uzbekistan. Já tinha tirado a fotografia toda. Hã? Já tirei dali. Agora vai rodando. Vai rodando, vamos mostrar ali uma. Sim, mas eu ainda quero, ainda vamos ter que ir ali ao jardim, que eu quero apanhar aquela parte. Que vamos ter que atravessar aqui. Não vais atravessar por aí, ó, cidade.